click on a product, move it to your online shopping cart, but then you decide to leave it there. This is called shopping cart abandonment. Galera, larguei um carrinho abandonado e agora ele tá achando que é contatinho. Então fica ligado, fica esperto nos e-mails e nas mensagens da Samsung.